Salve, salve, pessoal! Seja mais uma vez muito bem-vindo ao Portugal na Lata. Se você não me conhece, meu nome é Hugo Guerreiro. Você que já acompanha o canal, fique à vontade. Vocês portugueses, vocês brasileiros, angolano, moçambicano, cabo-verdiano e todas as outras nacionalidades. Também os meus amigos ucranianos que acompanham o canal. Meus amigos indianos. Então eu quero dizer para vocês, hoje eu estou aqui no sul da França. E eu vou mostrar um pouquinho desse lugar para vocês, vou falar o que eu vim fazer aqui, tá bom? Vamos ter uma sequência de vídeos, estamos aqui no inverno, como vocês podem ver, tá caindo aqui uma nevezinha, então nós vamos gravar aqui alguns vídeos, vamos bater um papo legal sobre o que eu vim fazer aqui e por que eu estou aqui, tá bom? Essa semana nós viemos para cá e eu vou adiantar aqui no vídeo que foi um convite de uma empresa portuguesa para vir trabalhar aqui no sul da França, nos Alpes franceses. Então nós viemos a convite de uma empresa portuguesa, com um contrato português. Isso é muito legal. E eu quero falar muito sobre isso para vocês. Por que que eu vim? Eu vou explicar no decorrer do vídeo por que que eu vim para cá. Quais são os meus objetivos aqui na França por um tempo. Não vou ficar aqui por muito tempo, é só um tempo. Mas o que eu quero dizer para vocês que é a oportunidade, nós temos que agarrar as oportunidades únicas que aparecem na nossa vida, tá bom? Vamos dar uma volta aqui, bater um papo. E depois eu vou mostrar também para vocês a casa onde nós estamos ficando, que a empresa nos colocou, tá? Vou mostrar depois meus colegas de trabalho, né? Que estão aqui também com a gente. Vou falar para vocês a questão mais para frente sobre os salários, para vocês que vivem em Portugal, né? Os colegas portugueses também, que nós temos muitas amizades, trabalhamos junto com muitos portugueses aí em Portugal, na cidade de Porto, em Vila Nova de Gaia, onde eu moro, né? Onde está lá minha família. E eu vou falar todas as condições para vocês, como funciona vir para cá, né? Eu estava aí em Porto, estava em Vila Nova de Gaia, trabalhando bem, gostando do trabalho. Só que é assim, pessoal, a gente se legaliza, quando a gente se legaliza, a gente tem que começar a buscar possibilidades, né? Eu tenho alguns sonhos. Não são muitos ainda, mas alguns que eu tenho que alcançar, alguns objetivos que eu tenho que alcançar. E eu quero alcançar isso. Só que financeiramente falando, hoje eu não consigo atingir as minhas expectativas, né? Eu não consigo atingir. Então, essa possibilidade de vir trabalhar aqui na França por uma empresa portuguesa pode me dar essa condição de poder juntar um dinheiro, poder alcançar alguns objetivos que a gente tem aí em Portugal. A minha família continua em Portugal, está lá, vai ficar, né? Eu posso ir lá se eu quiser uma vez por mês, ou a cada 2 meses, ou a minha esposa vir para cá com a minha família passear. Isso é muito legal, né? A empresa nos deu essa posição. Se a minha família vir, ou a família dos meus colegas, se quiserem vir para cá, pode vir tranquilamente passear, passar aqui um final de semana, passar uns dias. Então, assim, foi fantástico. Eu sei que isso não acontece todo dia, tá? Eu até achei estranho na altura, quando houve o convite. Eu sei que isso não acontece todos os dias, né? Eu vejo muitos casos de pessoas que foram trabalhar fora e as coisas não correram bem. Então a gente fica sempre com o pé atrás. Então eu analisei bastante, prestei muita atenção na questão do contrato, prestei muita atenção na questão da empresa, nas condições que a empresa nos ofereceu, né? E graças a Deus está correndo tudo bem. Graças a Deus é uma empresa sólida, é uma empresa confiável. E agora nós vamos trabalhar forte esse mês aqui e alcançar nossos objetivos, também mostrar um bom trabalho para a empresa, porque a parte que eles combinaram com a gente, eles estão cumprindo. A questão da nossa casa, onde estamos morando, a passagem para vir para Portugal, nos buscaram no aeroporto. A casa é uma casinha muito boa, depois eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo. A questão do aeroporto, a passagem tudo muito certinho, né? Viemos, nos pegaram no aeroporto, nos trouxemos até aqui, apresentaram a empresa para nós, os colegas de trabalho, mostraram o mapa de planejamento de trabalho. Então isso eu achei tudo muito legal. Eles cumpriram todos os requisitos, uniforme, como bota, luva, calça, camiseta, o pullover e o casaco assim desse tipo aqui, para aguentar frio e neve e tudo mais. Então todos esses requisitos a empresa cumpriu direitinho. Então agora nós cumprimos a nossa parte com responsabilidade, o horário certinho de chegar no trabalho, né?
Tem uma carrinha que está na nossa responsabilidade. Inclusive, sou eu que tenho a carta de condução, né? No momento, eu sou o único que estou com carta de condução, que posso dirigir aqui, conduzir. Então, eu vou estar conduzindo a carrinha, levando meus colegas para o trabalho. Então, assim, tudo que eles combinaram, eles cumpriram com a gente. Então, a gente tem que cumprir agora a nossa parte profissional, que é fazer um bom trabalho, né? Como eu falei, pontualidade, respeitar os horários, né? Não faltar, não atrasar e fazer um bom trabalho. O salário é bastante interessante, é acima dos 2 mil euros aqui na... Eu tô como ajudante, e um ajudante aqui ele ganha acima dos 2 mil euros, e tô muito feliz por isso. Então é uma questão, é um interesse mesmo, questão financeira, que eu tô vindo para cá, porque eu quero separar um dinheiro de lado, e se eu fizer hora extra, se eu fizer mais, eu posso atingir até uma condição melhor financeira. Então, para isso que eu vim, é para isso que eu vou lutar e trabalhar. E vocês vão estar acompanhando também, porque um dia que eu cheguei em Portugal, eu tinha planos de me legalizar em Portugal, né? Eu tinha planos de me legalizar, e depois que eu me legalizasse, eu poderia vir para um país onde eu pudesse fazer uma parte financeira, porque eu vim do Brasil com pouco dinheiro, né? Eu vim do Brasil na altura com 3 mil euros, e o arrendamento nos levou muito, muito desse dinheiro. Então agora, depois de legalizar, depois de... Vou fazer 4 anos no mês que vem que eu estou em Portugal com a minha família. E depois de legalizado, pessoal, esse era o próximo passo. Então conversei com a esposa, conversei com meus filhos, e nós estávamos todos empenhados com o mesmo propósito, na mesma pegada. E chegou a hora de vir para cá, chegou a hora de colocar o plano, o segundo plano em prática. Então vocês que vivem hoje em Portugal, vocês que estão aí com a manifestação, logo estão legalizados, os meus amigos portugueses também, eu quero mostrar um pouco para vocês, até para mostrar, para animar vocês, meus amigos portugueses, também os meus amigos brasileiros que estão em Portugal, que estão chegando agora seu título de residência, você que está se legalizando, para que você possa também... A minha blusa, como é que tá? Que você possa também atingir os objetivos, né? Criar uma expectativa também futura com a tua família. Claro que vocês têm que ter um planejamento, a família tem que estar ciente de tudo, para que vocês possam fazer um plano também. Eu pensei em Bélgica, pensei em França, pensei em Suíça. Só que assim, eu coloquei o projeto, né? Deus é tão bom com a gente, Deus é tão bom com a gente. Pessoal, eu nunca fiquei na mão. Por isso que eu falo, as coisas é para acontecer, é da forma que é para acontecer. Eu mandei vários e-mails, vários currículos para essas empresas que levam o pessoal para fora do país, né, para fora de Portugal, um contrato português, que é muito importante, né, você desconta na Segurança Social de Portugal, que isso é muito bom. E algumas me responderam, algumas pediu para aguardar, algumas estavam planejando alojamento. E quando eu estava já tranquilinho, essa me respondeu, me ligou, foi até mim, que é muito importante, achei legal. Eu achei uma coisa muito diferente, porque eu achei que eu teria que ir até a empresa para fazer a entrevista. Não, a empresa foi até a mim, marcou um horário, e foi ela, o escritório de Portugal, junto com o patrão aqui da França. O patrão da França foi em Portugal para selecionar os funcionários, que eu achei muito legal. E foram até mim, e foram também atrás dos outros funcionários que estão aqui hoje também com a gente. E selecionaram, fizeram várias entrevistas, né? Uma dos quesitos que eles escolheram foi a questão que eles queriam muito: pessoas que tivessem família, pessoas que fossem acima dos 40 anos. Por quê? Na visão deles, são pessoas de responsabilidade, são pessoas focadas, são pessoas que estão afim mesmo de trabalhar, né? Tem foco e estão buscando coisas grandes. Então, isso foi um dos quesitos que eles escolheram. Eu não fumo, é uma das coisas também que eles acharam interessante, porque quem fuma também não tem problema. Tem aqui pessoas, funcionários que fumam, mas eu percebi que as 3 pessoas que foram escolhidas, nós que estamos morando aqui nessa casa, os 3 não fumam, tá? Bebe socialmente. Então, eles acharam interessante também. E, pela minha surpresa, eu não sabia que nós éramos 3 brasileiros que estavam vindo para cá também. E eu fiquei sabendo assim que fomos embarcar. Foi bem legal. Então, hoje eu moro aqui nessa casa com mais... Tem um brasileiro, vai chegar um agora mais à frente, no final de março ou abril chega mais um. Então nós vamos ficar 3 nessa casa. E agora, no decorrer da vida, a partir de segunda-feira, a gente começa a trabalhar forte, para valer. E eu vou mostrar um serviço, mostrar um pouquinho da cidade também para vocês. Pretendo aí bater papo com os colegas de trabalho,
já tivemos com os colegas de trabalho franceses, né? E é muito legal. Poxa, um idioma novo, grandes possibilidades. Eu acho que é tudo questão de aprendizado também, enriquecer como ser humano, como pessoa, tá bom? Então, assim, essa série de vídeo vai para dar uma ideia para vocês que vivem também em Portugal, que tem alguns planos, alguns sonhos e gostariam de concretizar isso também. Então nos acompanhe aí, que eu acredito que vai abrir muito a mentalidade de vocês, tanto os meus amigos portugueses, como os meus amigos brasileiros e outras nacionalidades também. Vocês que acompanham o canal, agradeço demais, tá bom? Então é isso aí, vou ficando por aqui com esse vídeo de 10 minutinhos. É mais a abertura desse novo ciclo aqui na França. Vou passar aqui alguns meses e eu espero mostrar bastante para vocês, trocar muita ideia sobre isso daqui, né? E é isso aí, pessoal. Então, um beijo grande. Obrigado pelo like gelado para vocês aí. Estamos abaixo de 0 grau aqui. E espero que vocês tenham gostado das imagens também. É uma imagem muito bonita, né? Para quem é português, conhece muito bem essa região, que é os Alpes franceses, né? A gente desembarcou em Lyon. E de Lyon, andamos aí 1h30 de carro até chegar aqui nessa aldeia, no pé dos Alpes aqui, tá bom? Então, vou mostrar muitas coisas legais para vocês. Espero que vocês gostem. Um grande abraço do Hugão. Tamo junto e misturado. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Olá, amigos. Agora tá tudo branquinho, né? Olha aí que bonito.